Pois bem, vamos fazer um jogo musical, certo? Para isso, lembre-se de estar com caderno, lápis à mão, ok? Então vamos lá. Eu vou explicar um pouco o jogo. Esse jogo é uma charada musical. Essa charada, ela vai ser feita de acordo com o slide que eu estiver passando. Vocês terão que descobrir qual é a música que tem as características que aparecem nos slides, ok? Então prestem bem atenção para não se perder. Se você descobrir qual é a música, anote no caderno e escreva antes, mas prestando atenção. Se não descobrir, vai até o final e continue prestando atenção. Depois você escreve qual foi a música que foi apresentada, certo? Então vamos lá. Jogo musical. Então vamos lá. Descubra qual é a música. Nasceu na água. Bom, essa música, ela fala de um animal que nasceu na água, certo? Prestem bem atenção. Come insetos. Tcharam! Põe ovos. Pois bem, nasceu na água, só que ele não vive só na água, esse tipo de animal. Ele vive na água e na terra, mas ele põe ovos. Tem quatro patas. Já pensaram que música é? Onde vive, tem capim. Preste bem atenção. É ele mesmo. Acertou quem disse. Muito bem, vamos para a segunda música. Música número 2. Vamos lá. É uma pequena árvore. É uma árvore. Não é um pé de alface. Não confunda que alface não é árvore, hein? Nasce no pomar. Você sabe o que é um pomar? Pomar é um lugar onde se planta árvores frutíferas, certo? Pode ser no quintal de casa, mas geralmente é numa fazenda que se tem pomar ou em um sítio. Tem cor verde. Tem cor verde. Pois é, nasce no quintal de casa também, viu? Tem cor amarela. Cor verde e cor amarela. As cores da bandeira do Brasil, né? Jacarandá. Sabe o que é jacarandá? Jacarandá é uma árvore grande. É uma árvore que é tida como uma árvore centenária. Então, ela perdura por vários anos, fica na natureza, se o homem não cortar, né? Então vamos lá. É azedo. Acertou quem cantou a música. Muito bem, turma. Valeu. Espero que tenham curtido o nosso jogo musical. Espero vocês no próximo aula.